Oi gente, meu nome é Elis Cavalho Costa, hoje quero fazer um vídeo super legal pra vocês. O vídeo de hoje vai ser um vlog do meu primeiro dia de aula, 2021, aula presencial, né? E isso, espero muito que vocês gostem. Eu tô falando esquisito porque eu tô com aparelho móvel. Então é isso, hoje eu vou filmar pra vocês como vai ser o meu dia, né? Vou falar na escola também. Então é isso, agora eu acabei de acordar. Já faz um tempo, agora são 6h09, mas eu vou começar a me arrumar agora. Agora eu vou lavar a cara, escovar o dente, tomar banho, tirar esse aparelho e comer alguma coisa. Então é isso, vou ir filmando pra vocês. Se vocês gostam de vlog, tá clicando em você aqui no começo do vídeo. Se vocês gostarem bastante desse vídeo, eu posso trazer mais vlogs na escola. É isso, vamos lá nos arrumar agora. Então, eu ainda não comi, eu só bebi o todinho. Eu vou comer da crepioca, sabe? Mas enfim, acho que a Kombi passa 6h40 e agora são 6h34. Acabei de escovar o dente, agora eu vou passar esses negócios aqui na minha cara, que é esse gel e o protetor solar. Agora são 6h45, se a Kombi passar 6h40, já era. Então, né, gente? Agora estou indo. Estou aqui com a minha prima. A gente tá indo pegar a Kombi. Minha mãe me fez colocar essa blusa aqui. Eu estou com 3 blusas. Que a escola deu essa blusa aqui, né? Então é isso. Eu espero que a Kombi não tenha passado, né? Porque o meu coleguinha falou que vai passar 6h40. E agora já é 7. Ah, é um cachorro ali. Eita. Aqui o cachorro do coleguinha. Ui, senhor. Olha só onde que eu vou pôr o celular. Ah lá, o Felipe tá lá indo. Tchau. Não, ué. Enfia na mochila. Vocês devem me escutar, mas eu estou na escola agora, estou no banheiro. Agora eu vou lanchar. Tchau,
agora eu peguei mania de fazer assim. Não sei. Acabamos de chegar, nós tudo com a roupinha da prefeitura. É, Felipe tá. Eu vou tirar a máscara porque nós mora tudo junto. Não, junto não. Mas mora a pé. Se bem que eu tô preferindo ficar com a máscara, mas agora já era. Tatiana, ela está no 7º ano, eu estou no 9º e eu estudo com ele. Agora a gente está indo pra casa, né? A Kombi desce ali, né? Nós desce na Kombi, no caso. Daí a gente tá indo pra casa, né? Nós mora no meio do mato. Daí aqui é muito mato. Uma estradinha. Nossa casa. Daí a gente vira a curva ali. Aí já tá em casa. Não sei se eu gravei muita coisa pra vocês. Tarefa eu só fiz, tipo, ter... A professora de matemática faltou. Só que aí ela deixou tarefa pra nós copiar. Depois fiquei mexendo no celular. Eu não levei meu celular por causa que tava sem película. E sei lá, vai que eu deixo cair na lá e quebra, meu pai me mata. Né? É, aí amanhã eu vou pra escola, não vou levar o celular porque meu pai não vai deixar. Não, tomara não que... Amanhã não, é. Se vocês curtirem bastante o vídeo, daí eu gravo mais vlog. Daí eu levo de novo. Olha que bonito, um sol. Faz uma meta aí, eles podem se gravar de novo. Quantas visualizações será que vai ter? Não sei, agora que tá, nós somos esse conteúdo. Máximo... 3 mil. Eu ia falar 10 mil. Ô, burro! Tá bom. 5 mil. 5 mil? Então, né, gente? Aqui, ela deu a ideia. Eu queria falar 3 mil, só que ela falou 10 mil. Aí, só que é muita coisa, então, né? Então vai 5. Vai 5. Se vocês baterem 5 mil curtidas, eu gravo mais vlog lá na escola pra vocês. E a gente mostra mais... Ih, aí a gente fala que... mais, porque eu não falei nada no vídeo. Talvez a gente pode gravar com vocês. É. Cheguei na minha casa. Minha casa. Casa de Tatiana é pra lá. A casa do Felipe é lá. E eu estou com 3 blusas de frio. Não, e tô com frio ainda. Minha mão tá gelada. Tô com a blusa da escola. Aí os cachorros. No caso, é tudo meu. Eu tô com a blusa da escola, uma de lã, uma de moletom e essa daqui da escola. Agora irei ficar sozinha aqui na minha casa, né? Tchau! Tchau, tchau. Será que aqui tá aberto? Mas tá aberto. Olha só que perigo. Ih! Aí, Felipe, aí. Que é isso, Marcelinho? Olha só, Felipe, olha. Filhas. De mamãe. Gente, outra cachorra aqui dentro. Essa cachorra não é minha, tá? Pelo amor de Deus, eu não aguento mais cachorro. Tá leguinha, tadinha. Nenizinha. Bom, gente, então, acabei de chegar em casa. Eu vou falar mais um pouquinho com vocês. Eu vou ver quanto tempo esse vídeo ficou. Provavelmente eu filmei bastante coisa, porque se eu não tivesse filmado tanta coisa, se o vídeo ficar muito curto, aí eu gravo amanhã também. Só que eu acho que... Ai, meu Deus. Só que eu acho que ele já tá grande já. A cachorrinha tá pulando aqui, gente.
Mulher! Meu, gente, essa cachorrinha é louca, senhor. Aí, Jesus! Cachorrinha, calma, minha filha, calma. E olha só, ai! Calma, minha filha, calma. Para, solta, cachorrinha. Meu Deus! Ela tá estragando minha blusa. Backpack. Ai, meu Deus! Meu Deus! Socorro! Ah! Gente, eu ainda vou ficar careca. Meu Deus! Normalmente, Pint, né? Sei lá como fala. É muito... um pouco estressado, né? Essa daqui, ela não tá tão nervosa, né? Essa daqui ainda não tá tão ruim. Mulher, você tá ficando louca? Se você sabe, essa blusa aqui eu vou ter que usar de novo, minha filha. Não é pra você comer, não. Ah! Meu Deus, socorro, Jesus. Sai. Enfim, né, gente? Agora eu vou... acho que eu vou tomar banho agora, né? Tirar a roupa da escola e tal. As mulheres, come aí sua comidinha agora que você tinha acalmado. Então, como eu estava falando, agora eu vou tirar essa roupa aqui da escola e eu vou arrumar aqui um pouco a casa. Mas eu não vou gravar pra vocês, porque esse vlog é só da escola, né? Então é isso. Mais tarde eu falo com vocês. Eu não sei se eu já me despeço de vocês. Acho que eu vou me despedir já. Bom, gente, então foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. A cachorrinha derrubou a ração ali, mas eu vou pegar agora, né? Vou catar ali. Mas, enfim. Agora eu vou ficar aqui arrumando casa, depois eu vou tomar banho. E é isso. Depois eu vou comer. E como esse vlog é só da escola, eu já vou me despedindo por aqui. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês... ai, mulher! Come aí meu sapato. Se esse vídeo aqui bater 5 mil curtidas, eu vou gravar mais vlog pra vocês lá na escola. Então, se vocês quiserem mais vídeos na escola, clica bastante em gostei, compartilhem o vídeo, que aí eu vou gravar mais se o vídeo bater 5 mil curtidas. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Então, se você gostou, não esquece de clicar em gostei. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo. Calma! Não esquece de me seguir lá no Instagram, que é @iris_carvalho22. Não esquece de me seguir lá no meu TikTok também, que eu estou tentando postar todo dia lá pra vocês. Meu TikTok é @iriscarvalhocosta. Ai, ai. Então é isso, gente. Me sigam lá. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau! Ah!